Brasil! Alegria todo dia! Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a Amorinha, que é a minha Nenuco, e com a Emma, a minha baby alive Emma, a coisa mais bonita da mamãe. Olha só, galerinha, hoje a mamãe vai fazer o quê? Sorvete! É isso aí, Amorinha. A mamãe vai fazer um sorvete delicioso pra gente. E a Emma vai querer de quê? Eu acho que eu quero morango com chocolate. Eu já ia pedir isso, Emma. Mas tá bom. Ai, mamãe, acho que eu vou querer de blueberry com morango. Gente, mas eu não sabia que você gostava tanto de morango. Ah, mas você pode anotar, porque eu gosto sim. Né, mamãe? É sim, meu amor. Ela adora. Ah, então tá bom. Mas antes, vamos lá pedir um like pro pessoal? Pessoal, vocês já clicaram no gostei? Clica no gostei, galerinha, a gente tá esperando. Assim a minha mamãe vai saber que vocês gostam desse tipo de vídeo. E ó, não esquece, passa lá no outro canal. Ah, sim, porque lá saiu um vídeo super legal com as recém-nascidas. A capa é essa aqui e elas estão super bonitas. Elas são muito fofas, né, Emma? É sim, eu adoro cada uma delas. Vocês gostam mais de qual, galerinha? Da Duda ou da Bruninha? Corre no outro canal falar isso pra gente, hein? E mamãe, podemos começar a fazer nosso sorvete? Podemos sim. Então, galerinha, vamos lá começar. Olha esse pezinho gordinho aqui. Ai, que fofura. A Amorinha pediu morango com blueberry. E a Emma pediu morango com chocolate. Então, olha só, eu vou pegar essa colherzinha aqui, que veio no novo brinquedo da Play-Doh, que eu mostrei lá no outro canal. Eu não sei se já saiu o vídeo. E vou fazer as bolinhas. Olha só. Blueberry. Gente, eu amei essa massinha que veio. Vocês acreditam? A massinha veio na consistência perfeita. Ai, eu nem sei se eu quero fazer aqui, galerinha. Ai, as meninas gostam mais assim, ó. Pronto. Ó, blueberry. Olha que fofura. Que lindeza. Com morango. Só que pra um eu vou fazer o morango rosa e pra outra eu vou fazer o morango vermelho, tá bom? Que daí vocês vão ver como que tá boa tudo que é massinho que vem nesse brinquedo. Vieram 10 massinhas. 10, dá pra acreditar? É muita massinha, né, galerinha? Corre lá no outro canal, que o vídeo tá muito bonito. Ai, não, vou apertar mais. Ó, aperta bem, que é pra ficar super bem feito. Pronto! Depois a gente vai enfeitar, né, galerinha? Esse aqui é da Amorinha. E agora vamos fazer o da Emma. Ela pediu morango com chocolate. Então eu vou pegar aqui o morango. A massinha Play-Doh vermelha. Olha que perfeito. Vou pegar aqui essa colher. Aperta bem. E vamos ver. Oh, pode deixar essas rebarbas assim, tá? Porque daí parece que é de verdade. Ai, não. Vou colocar a massinha ali dentro. E dá muita agonia quando a bolinha fica assim, ó, querendo cair. Ai, que linda! Muito perfeita essa colher que veio, viu? Muito! Eu adoro, galerinha. Vocês sabem como eu amo Play-Doh, né? Eu fico tão triste quando vem ruim. Uau, vamos fazer chocolate com esse aqui clarinho mesmo. Olha. Faz assim. E tira! Nossa! Que perfeição! Agora a gente precisa fazer algumas coisinhas pra poder enfeitar isso aqui. Deixa eu ver. Olha só, galerinha, eu tenho esse carrinho aqui da Play-Doh.
E tem algumas coisas nele que eu amo. Por exemplo, tudo isso aqui, ó. Tem ursinho, morango, bombom, blueberries, maçãzinhas, biscoitinho. E eu acho que no de morango ali eu vou colocar um biscoitinho desse aqui, ó. Tá vendo? Aperta. E uau! Colocar aqui em cima. E olha só, nesse copinho aqui que veio no meu novo Play-Doh que eu mostrei lá no outro canal, gente, é gigante. Corre lá pra ver. Olha, tem aqui coração, florzinha, tem muita coisa bonita. Então, acho que como aqui tá rosa, eu vou fazer um pouquinho de coraçõezinhos ali, ó. Tá vendo? Olha como ele é pequeno. Ele é muito pequeno. Ele foi feito pra isso, pra quem quer brincar de fazer sorvetinho, porque é perfeito esse coração. Ai, não cai não. Olha o tamanhito. Então eu vou fazer alguns aqui, ó. Opa, vou colocar até no azul pra destacar bem. Gente, achei perfeito. Ai! E aí, mamãe, tá acabando? Ainda não, calma aí. Tô enfeitando o primeiro ainda. Essa é a parte mais deliciosa, né, galerinha? De fazer enfeitinhos. E pronto, esse aqui já tá bem bonitinho, ó. Nham, nham. Blueberry com morango, biscoitinhos e corações. Que delícia! Agora falta esse aqui, galerinha. O que é que eu faço? Eu tô pensando, como ele tá marronzinho em cima, que é o chocolate, eu tô pensando em colocar flores. O que vocês acham? Ó, tá vendo que tem uma florzinha aqui super pequena? Então eu pensei em colocar, que eu acho que vai ficar bem bonito. Fazer rosinha. E de outras cores também. Olha que lindo! Ai, pegar mais massinha. Vocês gostam de sorvetinho enfeitado ou vocês preferem simples? Me conta! Fazer só mais um. E daí eu vou pegar uma massinha de outra cor. Que tal azul? Azul com rosa fica tão bonito. Pegou aqui, ó. Nossa! E me conta de tudo que eu abri lá, o que é que vocês querem que eu use pra fazer Play-Doh. Sabe por quê? Porque tem muita coisa, galerinha. Não é pouquinho não, hein? É um Play-Doh gigante, são 40 peças. E olha que lindo! Agora eu quero saber de vocês, vocês gostaram mais do da Amorinha ou do da Emma? Me conta, galerinha. Vou até pegar aqui a colher pra já colocar aqui do lado, ó. Meninas, vamos comer? Meninas! Ai, ai, ai! Olha aqui o seu, Emma. Ai, que delícia! Gente, que sorvete mais bonito esse meu. E o meu, mamãe? Tá aqui, meu amor. Ai, que lindo! Você sabe segurar? Eu seguro, pode deixar. Então, amorinha, vamos lá tomar um sorvetinho? Vamos! Dá pra mim, mamãe? Tá bom, meu amor. Deixa eu tirar aqui a colher. Você quer tomar assim? Eu quero. Delícia! Ai, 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 que delícia! Ai, esse biscoitinho! Adoro morango! E vocês, galerinha? Vocês gostam também? Então deixa um comentário! Sim, tá bom, morango! Vou ficar aqui tomando meu de blueberry, mamãe! Tá bom! Fica aí! Agora você, Emma! Ai, ai, ai! Muito obrigada, mamãe! Me ajuda! Tá bom! Você quer assim na colher? Muito bom! Eu já gosto mais no casquinho. Tá
canal quando esse vídeo acabar, porque tá sensacional o vídeo com as recém-nascidas. Elas são super fofas, galerinha, vocês precisam ver. E ó, não esquece, vocês preferem a Dudinha ou a Bruninha? Conta lá, hein? Ai, eu vou tomar o resto sozinho, mamãe. Ah, então tá bom, meu amor, vou deixar bem aqui. Então foi isso, galerinha, eu espero muito que vocês tenham gostado de brincar comigo, com a Emma e com a Amorinha. Não esqueçam de clicar no gostei e de se inscrever no canal, caso ainda não sejam inscritos. Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau. Agora vamos lá, crianças, pro outro canal. Vamos filmar lá também? Ai, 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 ai.